Matei seis. Cadê dois, bisnaga? Matei sete. Se pai de santa, mas eu sei que cê é safado. Se pai de santa, mas eu sei. Ah, tu roubou minha kill, tu roubou minha kill! Vai tomar no cu, Luan, caralho! Luan, ele tancou pra mim na hora que ele rolou, viado! Acabou, sério? Nossa, galera, que legal, sério, eu achei muito divertido. Não, não, sacanagem.